Olá pessoal, bom dia. Hoje nós vamos. Eu tenho feito aí uns temperinhos de casca de limão. Eu coloco as cascas, cubro com papel, com um tule para que os mosquitos, o bicho não sente, né? E deixo secar. Aí eu faço os nossos temperinhos. Eu fiz esse aqui, que é a casca do limão com sal grosso, esse aqui. Esse aqui eu fiz casquinha de limão com pimenta do reino preta colorida, umas que tem que você compra de pacotinho. E hoje nós vamos estar fazendo com tomilho, com ervas. Eu vou pôr orégano, eu vou misturar ervas nele. Então eu vou bater isso aqui no liquidificador e nós vamos misturar. Por quê? Aí dá para fazer salada, dá para fazer N coisas. E eu gosto, ó, ontem foi feito aqui a panceta na churrasqueira, eles usaram esse limão aqui com sal grosso. Eles abriram a panceta, enrolaram e temperaram com esse sal de ervas, que é uma delícia. E esse aqui dá para temperar o que você quiser. A moça que fica aqui comigo, ela colocou vinagre e temperou salada, que fica muito bom também. Faz um molhinho, tá? Então nós vamos bater isso aqui no liquidificador e a gente vai voltar já já para mostrar como é que fica ele triturado. Certo, gente? Então nós vamos estar colocando tudo aqui e triturar, certinho? Vamos estar sempre com novidade aí de temperos, viu, gente? Então até já. Bom, eu bati no liquidificador e para ficar mais fininho assim, ó, eu passei na peneira. Aí eu tornei bater e passei na peneira de novo. Para não ficar muito grosso essas casquinhas aqui, ó. Deixa eu tirar daqui de dentro. Dá uma espátula. Agora, ó. Aproveitar, né, pessoal? Vamos dar uma passadinha na peneira assim, ó. Bom, aqui tá a nossa gente, só o limão, tá? Então aqui nós vamos colocar o tomilho. Vamos colocar o orégano e pode colocar também manjericão desidratado, tá? É que eu tô sem aqui, então não vou colocar, mas depois eu vou colocar. Eu vou comprar e vou pôr. Agora tá sendo orégano e tomilho. Aqui tá o nosso limão com ervas, casca de limão. Olha aqui, gente. Ai, cheirinho bom, certo? Agora que eu vou colocar em vidros e vou etiquetar. Coloca etiqueta para mim saber que esse aqui é com ervas, né? Aí depois nós temos esse aqui que é com sal grosso. E esse aqui é com pimenta, tudo de limão. E aqui é o nosso de ervas aromática, que é o limão com ervas. Olha só que delícia, pessoal. Deixa eu ver se dá para sair mais alguma coisa aqui, acho que não. É que são as casquinhas mais duras, também dá para aproveitar. Então tá aqui, gente, olha. Aqui está sem sal, tá?
Aqui só é a erva com a casca de limão. Não tem mais nada aqui não, só as ervas. Pode colocar a erva que você quiser. Manjericão, manjerona. Eu vou desidratar a manjerona e vou pôr aqui também. Olha aqui, gente. Um perfume delicioso. Então tá aqui para fazer salada, peixe. Você assar um peixe, depois você fazer um ou um molho de camarão, ou um molho de espinafre, temperar com isso aqui, fica muito bom. Então, está aqui a nossa dica de hoje, que é o nosso casquinha de limão com ervas. Olha só, gente. Isso aqui também dá para vender, viu? Vocês colocam em saquinho, em vidrinho e dá para vender. Viu, gente? Tá aí, gente. Se vocês gostarem, se inscrevam aí no meu canal, no Diário da Carmine. Quem estiver passando, sejam bem-vindos. Estou amando ficar aqui com vocês. Está aqui a nossa dica de hoje. Beijão grande e fiquem com Deus.